Muito bom dia, pessoal, moradores do Parque Paulista. Hoje nós estamos aqui na rua 36, esquina aqui com a 24, e vamos conhecer um pouquinho aqui do trabalho do nosso amigo, nosso irmão Bakura, que já está aqui há muito tempo. Lembrando a você que é morador do Parque Paulista, a nossa intenção em todos esses vídeos é a gente incentivar o comércio local, incentivar os empreendedores para que continuem nesse trabalho de divulgação e, enfim, a gente incentivar cada dia mais você, que é morador aqui do Parque Paulista, a aquecer o comércio local. Estou chegando aqui, meu amigo Bakura, está aí nos trabalhos. Tudo bem, Bakura? Tudo bem, bom dia, meu querido. Bom dia. Bom dia. E aí, como é que estão os trabalhos aí? Rapaz, os trabalhos estão cada dia melhor, entendeu? A gente está melhorando a cada dia, contando com o apoio do bairro, para que venha aquele que não conhece, possa nos fazer uma visita aqui, conhecer um pouquinho da nossa rotina, dos nossos materiais que nós temos para oferecer para o bairro. Passem aqui, estão todos convidados. E deixa eu te perguntar uma coisa assim, que de repente o pessoal não sabe aqui no entorno do Parque Paulista, de repente até te conhece, mas não conhece a sua história. Como é que você veio, como é que você iniciou esse empreendimento aqui? Como é que começou a tua história aqui? Cara, então, isso aqui foi uma herança. Meu pai iniciou o projeto da loja, mas infelizmente não conseguiu concluir. E aí eu assumi e botei em prática o sonho dele, o projeto dele. E a gente está aí, né? Brigando a cada dia, lutando a cada dia, contando com o apoio primeiramente de Deus e depois do bairro, né? Sem o bairro, sem os nossos clientes, essa loja ela não pode nem existir. Tá bom? Querendo agradecer também aqui os nossos clientes, que já temos muito, graças a Deus. E contamos com você, que ainda não é nosso cliente. Venha conhecer, venha conversar, venha tomar um café. Aqui a gente tem nosso cafezinho diário, que a gente oferece. Vai bater um papo, vai encontrar aqui uma amizade boa, acredito que vai encontrar uma amizade boa. E a gente vai crescer junto. E daqui a pouco eu vou tomar um café aqui, mas foi bom você falar nisso. Vou filmar um pouquinho da tua loja aqui. Tá bom, Bakura? Vai mostrar, né? Trabalha com o que aqui, Bakura? Cara, eu sou um aviário e mini mercearia. Eu trabalho praticamente todos os produtos aqui. O produto de limpeza, produto de farmácia. Eu trabalho com produtos perecíveis. Arroz, feijão, biscoito, pó de café, sal. Todos esses produtos. Leite. E o carro-chefe é o aviário, né? O aviário, a venda do frango. Uhum, frango fresco, né? Frango fresquinho. E a gente trabalha também com embutido, salsicha, calabresa, linguiça fina, linguiça de churrasco, queijo Minas, mussarela, prato, presunto e a nossa água também, né? Nossa água mineral, uhum. Que também vende bastante. Interessante isso, né? Deixa eu filmar aqui para vocês, ó, para vocês que estão aí em casa e vão ver esse vídeo. Olha só, sortida. O Bakura tá aqui na correria, eu tô aqui, peguei ele pelo laço. Enquanto eu tô filmando aqui, ele tá atendendo o cliente ali. Tem uns rapazes aqui também que ajudam nas entregas. Aí, ó, água. Bastante coisa, ó, pão de forma, biscoito. Você, com certeza, você não conhece aqui o espaço do Bakura. Vem conhecer. Ó, os perecíveis aí, os frios, parte de laticínio, frango, refrigerante. Tudo isso aqui na rua 36, esquina com a 24. Você encontra aqui na mini mercearia aqui do meu amigo Bakura. Tá orientando um rapaz ali, ó, para fazer entrega. Bakura, deixa eu te fazer uma pergunta aqui. Você vai me responder se você quiser. Você, quando iniciou aqui, deixa eu chegar para cá, caso do foco aqui, isso. Quando você chegou aqui e colocou esse projeto que foi iniciado pelo seu pai em diante, teve algum momento assim que você olhou para as circunstâncias, para a situação e você pensou em desistir, em parar? Cara, a gente passou aqui, no começo, alguma dificuldade, entendeu? Eu não sei se as pessoas têm medo de entrar, visitar, se achegar, né? Se achegar, se aproximar, conhecer o funcionamento, mas eu nunca pensei em desistir, não. Eu sempre tive fé em Deus e fé no projeto que isso aqui ia vingar. Ia dar certo. Eu, né, nunca desisti, eu nunca abri mão disso aqui, não. E graças a Deus, a cada ano vai se consolidando aqui, né? Vai se consolidando, a gente vem firmando mais estacazinhas, estendendo a nossa tenda, e Deus tem abençoado.
Graças a Deus. Então, faz mais uma vez o convite aí pro pessoal vir conhecer a tua loja. Galera, vocês estão convidados... Parque Paulista, hein? A conhecer o Aviário Mercadinho do Bacura. Parque Paulista, ele tá bem no centro aqui da Rua Tolstói, com a Rua Projetada A, em frente à Rua 24. Eu vou estar aqui dividido entre uma igreja e um centro espírita. Não tem erro, eu tô no centro, eu sou uma ilha. Venha conhecer, vocês não vão se arrepender. Horário de funcionamento? De 8 às 21 horas, de segunda a sábado, e de 8 até as 14 horas aos domingos. Vocês estão convidados, galera. Vem pra gente conversar um pouquinho. Agora vamos beber aquele café? A galera me conhece, mas fica à vontade pra me conhecer melhor. Vamos beber o café? Vamos beber o café, vamos lá, gente. Tá convidado também. Você, canal de gente que faz, tá convidado a vir aqui, ó, conhecer o espaço do meu amigo Bacura e tomar aquele tradicional cafezinho aqui. É pilão, pimpinela? Pilão, pimpinela. Hoje é pimpinela. Daqui a um tempo vai ser o café da casa, hein? O café é nosso. Vem, convidado a tomar um cafezinho. Pelo menos venha visitar e tomar um café. Não precisa comprar, não. Depois você... Desse depois, compra. Depois você decide.